Mais um caso. Uma estrada que até cheira a alcatrão novo. Aqui a sair de Chão das Eiras. A qualidade nem é boa, nem é muito boa, mas pronto. Mas serve. Isto é com o telemóvel. Iha! Estrada boa! Maravilha! Ai. Poxa! Desviar! Então! Outro! Foda-se! Ups! Sorry! Damn language. Divirtam-se, que estou muito entusiasmado. Já sei que posso para cá vir. Espero que o pneu atrás aguente. Está com problemas na câmara. Outra vez. Acho que não está a aguentar nada. É tudo.